Fala, nação rubro-negra, já vou chegando logo falando para vocês da escalação do Flamengo contra o Vasco. Você sabe qual vai ser? Eu sei. Vou falar para vocês já já. E o Flamengo é o top 4 do mundo, não sou eu que estou dizendo, é a Federação Internacional de Futebol. Solta a vinheta aí, editor! Galera, esse vídeo é um patrocínio da OneFootball, o melhor aplicativo para futebol no celular. Lá você encontra as notícias atualizadas também do Flamengo. Alô, alô, nação rubro-negra, aquele abraço. Já chega dando like aí, compartilhando o vídeo e comentando para aumentar a relevância do mesmo, galera, e ele atingir mais pessoas. Galera, vou falar logo sobre essa notícia aí que eu não sei se vocês estão sabendo. O Flamengo é considerado pela Federação Internacional de História e Estatística do Futebol como sendo o quarto melhor time do mundo. Vocês sabiam disso? E essa federação é sediada na Alemanha, não sou eu que estou falando. É a federação que está dizendo. E o Flamengo só ficou atrás do Liverpool, do Manchester City e do Barcelona. Acho que o Barcelona ficou em segundo e o Manchester City ficou em terceiro. E o Flamengo é o quarto. E aí os antes vão falar, ah, por que isso? Mas está errado que tem times lá fora melhores. Galera, eles fazem esse levantamento devido à quantidade de títulos que o time ganha. E ano passado a gente passou o cerol fininho, né? Ganhamos Copa Mickey, ganhamos Carioca, ganhamos Brasileiro, ganhamos Libertadores, chegamos na final do Mundial. Então devido a isso aí o Flamengo é o quarto melhor time do mundo considerado pela Federação Internacional. E o nosso patamar está cada dia maior, né? E em relação à escalação, galera, eu vou passar daqui a pouco, mas primeiro eu vou falar da arbitragem. O Graziani Rocha é o árbitro de hoje. Ele é um carequinha, né? Eu não lembro dele prejudicar o Flamengo nas partidas que ele apitou. Então, espero que ele continue igual hoje, apitando aí, numa neutralidade aí, para a gente ter o melhor futebol possível. Lembrando que não vai ter VAR, porque não vai ter transmissão da Rede Globo, como já tinha adiantado no vídeo de ontem. Botei o vídeo bem de manhã cedo e falei que dificilmente o jogo seria transmitido, que ainda está em negociações aí com o Flamengo. Tomara que esteja um desfecho bom. Espero que até antes do jogo consiga resolver isso, mas será muito difícil porque a Globo precisa se organizar para poder transmitir o jogo. Mesmo saindo um resultado positivo hoje, acho meio difícil ela conseguir transmitir. Então, galera, em relação ao Vasco aí, o Vasco vai vir com o time B, porque o Abel falou que não vai botar o time principal contra o time sub-20 do Flamengo. Não sei se é medo, não sei o que, que é, né? Porque ele botou o time principal contra o Bangu aí, empatou na primeira partida. O Flamengo botou o time sub-20 porque os titulares estão de férias, né? Porque chegou na final do Mundial e aí só volta dia 27. Todo mundo precisa de um mês de descanso, galera. Então, ele botou o time titular na primeira partida aí e agora vai botar o time B. O Flamengo empatou também 0-0 contra o Macaé a primeira partida. Igualmente o Vasco também empatou contra o Bangu. Então vamos ver no que vai dar esse jogo hoje aí. Eles vão botar um atacante experiente, que é o Ribamar. O Ribamar fez o gol no último jogo aí contra o Flamengo. É um cara meio folclórico, né? Mas o Flamengo não dá muita sorte contra pessoas folclóricas. Então vamos ver aí se o Flamengo consegue aí deter esse ataque do Vasco com o Ribamar, né? Vamos lá, Dantas e Rafael Santos vão cercar o ataque do Vasco aí para não dar brecha para eles poderem surpreender a nossa zaga. Galera, em relação à escalação do Flamengo, vou passar rapidamente para vocês aí. Gabriel Batista é o goleiro. Nas laterais, Mateuzinho e Ramon. Ramon lateral esquerdo e Mateuzinho lateral direito. Na zaga, Dantas e Rafael Santos. Na volância, Vinição e Hugo Moura. Hugo Moura, parabéns para você, hein, cara. Arrebentou no último jogo. Conforme meu pai já falava há muito tempo, você é um cara, um excelente volante. Por isso que o Abel te queria. Ainda bem que o Flamengo não deixou você ir embora. Então, meio armador ali vai ser o Luiz Henrique. Muita gente está falando, ah, Pedro, Luiz Henrique não vai jogar porque já foi vendido por Fortaleza. Realmente, ele foi vendido por Fortaleza, mas só vai se representar depois da Taça Guanabara, tá, galera? Então, Luiz Henrique vai ser o armador da gente ali no meio campo. Adiantado ali pela direita vai ser o Lucas Silva. Adiantado pela esquerda vai ser o Yuri César. E o centroavante vai ser o Vitor Gabriel, galera. Vai ser com esse time que a gente vai entrar no Clássico dos Milhões. Galera, o jogo vai ser às 21 horas no Maracanã, conforme eu já adiantei para vocês aí. Não vai ter a transmissão, então
todo mundo indo em peso ao Maracanã, dar força à nossa molecada para garantir aí os 3 pontos que é muito necessário para a gente poder se classificar na Taça Guanabara, já que a gente empatou a primeira partida. Apesar, galera, que esse grupo que a gente está não está fazendo muitos pontos, né? Porque ele joga com outro grupo. Então, vamos ver no que vai acontecer aí. Mas, em primeiro lugar, a gente tem que garantir os 3 pontos, porque não adianta a gente ficar contando com o resultado dos adversários, né? A gente tem que fazer a nossa parte aí para a gente ir longe aí nessa Taça Guanabara e, se Deus quiser, conquistar ela. Mas, em primeiro lugar, a gente precisa ganhar a partida de hoje. Saudações rubro-negras, até a próxima, galera. Fui! E muito obrigado pelos 300 mil inscritos. Batemos a meta de 300 mil inscritos. Valeu, galera! Fui!